Você pode imaginar que era isso que eles usavam para viajar, de carroça, de barco. Going off with the early Methodist missionaries and preachers. Indo pregar a palavra. Across the road there you have Bunhill Fields. Atravessando a rua nós temos o Bunhill Field. Which is, originally it was called Bone Hill. Originalmente era chamado Bone Hill. Yeah. And this was a dissenter's burial ground. Era uma área muito antiga, descendente. If you dissented from the established practices of the church, or if you were a non-conformist, se você era descendente de alguém da igreja, when you died, they would not allow you to be buried in the churchyard. When you were not a descendant. When you died. Yeah, but when you were not a descendant of someone from the church. Well, if you didn't believe the same things and worship in the same way as the established church. Se você não acreditasse naquilo que a igreja acreditava e não frequentasse a igreja, você não poderia ser enterrado ali. And so the dissenters had to buy plots of land where they could bury their dead. Não poderiam ser enterrados na área da igreja. Então, os descendentes tinham que comprar uma outra terra para enterrar os seus mortos. E ali é uma área onde eles compraram. And John Wesley's mother is buried in the graveyard over there. E a mãe de John Wesley está enterrada ali. Yeah. Along with John Bunyan, who wrote Pilgrim's Progress. Junto com John Bunyan. John Bunyan. You're familiar with John Bunyan, Pilgrim's Progress? Yeah. And Isaac Watts, a hymn writer. Isaac Watts. The writer. And Daniel Defoe. Yeah. Daniel Defoe. Many well-known people buried over there. Todos são enterrados ali. Os pregadores usavam para dormir. And this bed has got... Essa cama. It's a mini poster bed. You still had the curtains to keep the draft off the back of your neck. But not the full four poster. Você ainda tinha as cortinas para ajudar com a luz não entrar, porém ela não era com quatro. And this actually folds up. E na verdade essa cama ela levanta e ela fecha. So that you can use this as a sitting room. Para que você possa usar essa sala como uma sala de estar. Services were held very early in the morning. Os cultos eles aconteciam muito cedo de manhã. So that the congregation could then go off to the local church. Para que a congregação então pudesse ir para a igreja local. And there is a story. E há uma história that one morning, que uma the visiting preachers os visitantes que iam pregar didn't get up in time to take the service. Não se levantaram no horário certo para ir pregar. And so Wesley took it himself. Então John Wesley pregou no culto. And he came back. E quando ele voltou para casa, and he told them off. E ele brigou com os pregadores visitantes. And asked them why they had slept in. E perguntou por que vocês não levantaram e ficaram dormindo. And they said that they had been having a very good discussion. E eles disseram que eles estavam tendo uma discussão muito boa. The night before and had got to bed late. E foram dormir tarde. And so he told them. Então ele disse para eles. They must be in bed with the lights out. By 9 o'clock eles every tinham evening. Que estar dormindo com as luzes apagadas 9 horas da noite. He drove himself very hard and he expected other people to do the same. Ele era muito rigoroso com si mesmo e então esperava que os outros fossem também. Now, on the wall there you have a picture of the chapel as it was. Naquela parede você tem uma foto da capela como ela era na época de John Wesley. I just squeeze some ice. So we are here. Nós on the estamos house aqui here. Nessa casa. And the house on this side. A casa deste lado. The foundations gave way. A fundação deu. And it was demolished. E foi destruída. And we are here. E nós estamos aqui. On what are called the Moor Fields. No que nós chamamos de Moorfield. Just outside the city walls of the old London. Quase fora dos muros
que cercavam Londres. Yeah. O grande incêndio em Londres. Which destroyed much, many buildings in London. Que destruiu muitos prédios em Londres. Including the old St. Paul's Cathedral. Incluindo o St. Paul's Cathedral. And much, all the rubble from the old St. Paul's and the other buildings was dumped outside the Moor Gate. E toda aquilo que restou da catedral foi jogado fora, fora da Moor Gate. E com isso, John Wesley pegou e construiu a capela. Incendiary bombs were being dropped on London. Quando as bombas estavam caindo, they fell on the roof of St. Paul's Cathedral. Elas caíram em cima da Catedral São Paulo. And fire watchers threw the bombs off the roof before they built the cathedral burned down. And the same here. E antes que queimasse a catedral, eles jogavam as bombas para fora da catedral, e a mesma coisa aconteceu aqui com a capela. And so the chapel shares that history with Então a capela ela divide essa história com a Catedral de São Paulo. Estamos aqui descendo as escadas da casa de Wesley, aqui em Londres, a última casa que ele viveu antes de morrer em 1791. Essa casa guarda histórias, comentários e muita coisa da história do metodismo. É chamada da Casa do Poder Metodista, ou a Casa de Poder do Metodismo. Vem com a gente aí, estamos já encerrando nossa jornada de Wesley nos Caminhos do Coração Abrasado. Where John Wesley is buried. É aqui que John Wesley está enterrado. And the inscription here. Yeah, a escritura que está escrito aqui. So, Lincoln College. Lincoln College. Lincoln College. Lincoln College. And if you notice the writing here. Se você notar a escritura aqui. The singular providence of God. And then another S. And English language has evolved the way it's written over the last 100 years or so. A língua inglesa tem avançado nos últimos 100 anos na escritura. Pode ver que hoje é totalmente diferente. And so you have the F and the S together. Você tem o F e o S juntos.